aí, pessoal, tudo jóia? É, vamos procurar. E vamos tirar o leite aí, faltou umas duas búfalas hoje aí. É o Antônio que trabalha com nós aqui, falou que acho que andou, nós temos uns 20 boi macho aqui, búfalo. E no lado de baixo, no piquete, tava o touro junto com as vacas. Quebraram lá um pedaço de cerca lá. E faltou essas duas vacas aí. Aí vamos dando uma olhada aqui no piquete aqui para nós ver se acha essas vacas, que nem foi tirado o leite dela hoje. É, vamos ver se acha essas vacas aí para poder estar levando ela lá junto com as outras para amanhã estar tirando leite. Ah, tem um motinho aqui na frente já, tá mostrando para vocês aqui. Aí tem algumas aqui na lagoa já, mas olhando daqui não dá para saber ainda. Boa! Acho que nenhuma dessas aí. Uma daquelas novas lá que vocês viram lá no vídeo, uma bem brava até, que tava avançando. Quando chegou ela mesmo não veio, que até a número 25. Essas aqui já é de vacas de descarte. Aquilo ali é um outra vaquinha que tá ali na frente. Ah, mas tem mais búfalo aqui. Vamos tá vendo aqui se... Vamos tá olhando aqui se... Vamos ver se ela está aqui. Aí tem um lotinho aqui, pessoal. Até agora eu não tô vendo a vaca aqui, não. Ó, tem um ali. Ó, achei um ali, ó. Uma beirando a cerca ali. Uma delas tá aí. Agora é que falta só a número 25 que eu falei lá. Falta só ela agora. Aí depois tem que... Aí depois aí nós tem que achar também. Vamos ver ali onde que ela se buraca. Ela passou, tá fechando. Ela tá querendo passar para lá de novo. Tá bem cheio o ovo dela. Mas eu hoje já não vamos tirar o leite. Tem que tirar só amanhã. Não é bom deixar assim, né? Mas vai ter que ficar. Tá bem corrido hoje de serviço aqui, né? Vai, vai. Ó, 47 faltou. É as duas vacas novas. 47. 47. E 47 a 25. Ó, pessoal, tem mais um lotinho aqui pra cima. E a vaca. A vaca eu não tô vendo ainda. Ah, tem umas pra lá ainda. Tá bem esparramado. Enxarada é fera. Boa! Boa! Ó, pessoal, como vocês estão vendo aí, ó, tem mais um lotinho para baixo ainda aí. Nós temos uns boi, ó. E tem mais esse lotinho aí para baixo ainda. Ó, tem um aqui, ó. A vaca tá aqui, ó. A vaca e o bezerro 47 que sumiram. E é ligeira essa vaca. Vou tentar tocar elas para cima. É que eu tenho que levar os dois. Boa! Vou levar na mangueira lá. Vou ter que deixar elas no vagedo lá, que amanhã vou ter que pegar elas. Charada fera. Subi lá.
vaca bem ligeira. Aqui, aí as bicharadas aí. Boa! Agora tem aquele lote lá. Tô pensando agora em levar todos eles na mangueira lá pra... Apesar que estão bem limpos, né? Deixa eu, vou ter que dar mais uma olhada neles aqui. Qualquer coisa, se precisar pulverizar, eu vou levar lá. Que esses dias tinha uma vaquinha um pouco com berna aqui. Eu vou ter que levar lá daí. Mas representa, olhando aqui, pelo menos esses daqui tá bem limpo.